Finalmente, ao fim de 4 anos ter tido conhecimento deste destroço, foi com grande expectativa e satisfação que efetuei o primeiro de 2 mergulhos no Maria Eduardo, com saída da Fonte da Telha. Até esta altura, poucos tinham tido esse privilégio. Foi em setembro de 2002, mergulharam nele pela primeira vez Virgílio, Manuel Pedro e Paulo Pombo, acompanhados de alguns amigos. Eles tiveram conhecimento deste destroço através de pescadores locais. Com o céu nublado e algum chuvisco, lá efetuámos o primeiro de 2 mergulhos. Logo aos 20 metros já se via o destroço na sua totalidade. Estava assente num fundo de areia completamente direito, envolvendo-nos com a magia que estes mergulhos têm. Este mergulho serviu para ficar a conhecer melhor os pontos de interesse deste destroço. No dia seguinte, efetuámos a deslocação ao local de mergulho com nortada e alguma ondulação. Este segundo mergulho serviu para captar estas filmagens e tentar encaixá-las nas informações recolhidas anteriormente relativas ao naufrágio e características da embarcação. Este naufrágio foi noticiado no Diário de Notícias, onde relata o afundamento do arrastão Maria Eduardo em 26 de agosto de 1969, após ter albarroado o arrastão de pesca Rio Douro. Com base neste naufrágio, foi recolhida documentação no Arquivo da Marinha e no Jornal de Notícias. Logo durante o primeiro mergulho, fiquei com a sensação que o destroço que estávamos a desfrutar não correspondia às características recolhidas nos diversos documentos. Como podemos observar nesta maquete, propriedade do Museu da Marinha, ela representa o arrastão de pesca Maria Eduardo com comando de ponte a meio da embarcação e um casco construído em madeira com motorização diesel. Encontram-se redes espalhadas e presas por todo o destroço, que podem se tornar um perigo para qualquer mergulhador menos cauteloso. Durante o primeiro mergulho, conseguimos constatar que este barco não era movido pelo motor a diesel, mas sim pelo motor a vapor. Aqui podemos observar o que resta da tubagem e algumas torneiras que comportavam essa caldeira. Como podemos observar, este naufrágio já se encontra num avançado grau de deterioração. Aqui, junto à caldeira, é bem visível como se encontra deteriorada a amurada a estibordo. Este destroço encontra-se a uma profundidade de 36 metros. Aqui podemos observar a caldeira, que se encontra de forma bastante intacta. Como podemos ver, ela encontra-se coberta com bastantes redes. Dirigimos-nos em direção à popa e verificamos que esta encontra-se bastante assoreada. Aqui ainda é visível o que resta da chaminé da caldeira. Agora encontramos-nos em cima do que resta do convés. E ainda são bastante visíveis as escotilhas de acesso aos porões de carga.
Aqui ainda é visível a estrutura que suporta as escotilhas de acesso aos porões de carga. Continuamos a nadar em direção à proa do barco. O convés já desapareceu todo, ficando somente a estrutura que o suportava. Mais uma escotilha de acesso aos porões de carga. Ora, estamos quase a chegar à proa e deparamos com aquilo que foi um aparelho de força ou para puxar o ferro ou eventualmente uma grua para ajudar a descarregar os materiais que este barco transportava. Eis-nos chegados à proa e deparamos com aquilo que foi a roda de proa. De frente para a proa podemos observar o grande rombo que esta tem, que provavelmente terá levado ao naufrágio deste barco. Também constatamos que este casco, aqui pode-se ver bem, não é construído em madeira, mas sim em aço, o que nos leva a crer que estamos perante outro naufrágio e não do Maria Eduardo. Este naufrágio já se transformou completamente num recife artificial bem integrado neste fundo de areia, que serve de refúgio a muitas espécies marinhas. Com estas filmagens e com a documentação recolhida até o momento, podemos afirmar que não nos encontramos perante o destroço do Maria Eduardo, mas sim perante um destroço de um barco construído, provavelmente no começo do século XX, com casco em aço e propulsão a vapor, que deveria servir para transporte de mercadorias. Continuo a proceder à investigação deste naufrágio, mas uma coisa é certa, bem perto deste local, e ainda por descobrir, encontra-se um naufrágio, este sim, o destroço do Maria Eduardo, com um casco em madeira e uma motorização diesel.